Boa noite. Boa noite, Pajeú, maravilhoso. É um prazer estar em Afogado da Engazeira. Como eu sempre digo, quando não estou em São José do Egito, o Pajeú é uma pátria só, é um país só, é uma nação só, é um mundo só. E em qualquer lugar do Pajeú, qualquer pajeuzeiro se sente em casa. Então, é muito bom estar aqui em Afogados da Engazeira, participando de um movimento que envolve cultura e educação. Obrigado. Mas é impossível, Dudu Moraes, meu poeta, Aldo, é impossível vir para Afogado da Engazeira e não se lembrar no caminho de João Paraibano. Né, Dió? Mestre Diomedes, poeta do tamanho do mundo. É impossível vir para Afogados da Engazeira e não se lembrar de João Paraibano. E eu vinha na estrada dirigindo, umas nuvens pesadas assim, cinzenta, cor de chumbo, já chovendo da nuvem. E eu olhando para elas, pedindo para cair, né? Pedindo a Deus para que elas caíssem. E me lembrando de João. Aí veio um balaizinho na cabeça. Eu digo, eu vou fazer isso para eu dizer lá. Eu disse, pela demora da chuva de cair no meu sertão, interpelei uma nuvem e ela deu a explicação. Para que diabo eu vou cair se depois não vou ouvir um improviso de João? Disse, homem, não faça isso não. Molhe logo a nossa terra, dê mais viço à criação e mude o pano da serra, que o verso de João emana na fulô de Jitirana e em cada bode que berra. Ela disse, aqui se encerra essa conversa da gente. Eu vou chover um pouquinho, somente o suficiente, mas depois tiro o meu véu e vou de volta para o céu ouvir João fazer repente. Eita! A benção, João Paraibano, hoje e sempre, a benção, João Paraibano. João é um poeta que se foi, a gente continua falando nele, né, e vai continuar sempre. E falando um pouco disso, eu escrevi um poema, Aide Camelo, uma pajeuzeira aqui de Tabira, professora, poetisa, mora em Recife há muitos anos. Ela estava fazendo um CD com a obra de Rui de Moraes e Silva. E aí tinha uma música que dizia, quem quer levar minhas lembranças a todas as mulheres que eu amei? Era um samba bem bonito. E lá na frente dizia assim, e diga a todas elas que eu morri, é bem melhor do que dizer que envelheci. Aí Nuca me pediu, Nuca era o diretor musical do CD, e me pediu para fazer um poema dizendo exatamente o contrário. Que o caba estava de cabeça branca, mas estava em ordem, né? Estava na linha, dava um caldo ainda, um negócio, né? Cabeça de galo, um negócio assim. E aí eu fiz um poema chamado Engano. Eu disse, eu amei como amou todo poeta, sem eleger destino, sonho ou meta, sem porquê nem pra quê. Eu só amei. E quando imaginei que era amado, fui seu moço por ela abandonado. Não pergunte a razão, porque não sei. Talvez porque lhe dei amor demais. E assim com a segunda e as outras mais, todas juraram e depois partiram. Como escritor que lhe roubaram a pena, fiquei em prantos numa triste cena, vendo partir as bocas que mentiram. Hoje o tempo passou e constatei que elas passaram, mas que eu fiquei na mesma vida, livre e tão boêmia. E se de mim alguma ainda lembrar e achar que morri, eu vou cantar para fazê-la engolir essa blasfêmia. Eu morrer é aí onde ela erra. O poeta não morre, nem a terra degenera este ser. Sempre lembrado, diga a ela e seu moço que estou velho, mais antigo que as letras do evangelho, mas sempre pronto para ser amado. Eita! Por falar em amor,
Eu recebi uma carta certa vez, e na carta a remetente se queixava de solidão, estava sozinha. Eu respondi a carta assim: se te sentires só, meu grande amor, lembra que o astro que te dá calor é o mesmo sol que a pele me bronzeia. Lembra que a luz que te clareia o dia é exatamente a luz que me alumia, e o mesmo dia para nós dois clareia. Olha para a lua e lembra que a lua que te encanta, encanta a minha rua. E sempre penso enquanto me encanto. Pensa também que te ameniza a dor. Pensa, os meus olhos e os do meu amor estão olhando para o mesmo canto. Olha para o céu e vê que é o mesmo teto, feito para nós pelo mesmo arquiteto. Olha enfim para nós e te acalma, porque Deus nos fez dois só em matéria, mas nos deu sangue de uma mesma artéria, e aos nossos corpos deu uma só alma. O que é que eu digo agora, Daiane Rocha? Maria. Me lembrando de uma coisa, que daqui é na hora feito caldo de cana. Eu estou gostando muito de dizer ultimamente, disse na Engazeira esses dias, tem uns 15 dias, uns versos de João Furiba. Quando eu aprendo um verso novo assim que eu não conhecia, eu gosto de sair dizendo, né? Que aí a gente vai espalhando para quem gosta de poesia, na próxima roda já sai dizendo e tal. E aí é um verso antigo, inclusive com Louro, Furiba cantando com Louro, que é meu avô, que eu tenho acesso a muita coisa dele e nunca tinha ouvido. João Furiba cantando com Louro. João Furiba é maravilhoso, né? Todo mundo conhece aqui, quem gosta de poesia de repente sabe quem é João Furiba. João Furiba, eu costumo dizer que ele é especialista em Mourão perguntado. Furiba gosta de dar uma resposta danada. Cantando com o cabo uma vez, o cabo disse: que profissão você tem? Furiba disse: tem 3, mas não dá para feira. Vamos dizendo a primeira. Ele disse: sou maquinista de trem. Diga a segunda também. Ele disse: sou piloto de avião. Já sei, a outra é ladrão. Ele disse: não senhor, sou deputado. Isso é Mourão perguntado, isso é responder Mourão. Hoje em dia é só outro nome, né? Mas a atividade é parecida demais. O cabo com Furiba disse: é casado no papel. Furiba disse: na igreja e no juiz. Sem dúvida vive feliz. Ele disse: sinto um desgosto cruel. Se a sua lua de mel, ele disse: a maior decepção. Me diga qual a razão. Ele disse: o cortiço era furado. Isso é Mourão perguntado, isso é responder Mourão. O cabo disse: quantos filhos você tem? Furiba disse: por hora 42. É muito, né, meninada? Quer ter mais algum depois? Ele disse: meu plano é passar de 100. Disse: se parecem com alguém, ele disse: todos têm minha afeição. Aí o cabo disse: tem vizinho na região? Jogou a armadilha. Furiba, improvisador maravilhoso, disse: tem um, mas nasceu capado. Isso é Mourão perguntado, isso é responder Mourão. Pois bem, esse Furiba, com essa irreverência, cantando com Louro. E aí lá pastanta na cantoria, Furiba disse: meu colega Lourival, acho que já vou embora. Já é quase meia-noite, breve vai dar 0 hora. E eu não quero dar maçada à mulher que me adora. Aí Louro disse: Furiba, não vá agora com essa garota sua, pois lá fora tem malandro que mexe até com a lua. Carrega ela e lhe deixa vagando só pela rua. Furiba disse: mais perigoso é a sua ficar em casa sozinha. Você entra pela sala, outro sai pela cozinha. Eu, para não correr perigo, para onde vou levar a minha. Outro verso, outra cestilha que eu acho maravilhosa. Uma resposta de um pé de parede não tem epopeia que pague de ó. Uma resposta de um pé de parede é maravilhoso. Uma que fui eu gosto de dizer, fui eu que trouxe, né? Porque o verso ainda não tinha chegado aqui no Pajeú, porque eu vi no outro dia. Geraldo Amanso fez num dia, eu vi no outro dele, da boca dele.
e cheguei no Pajeú dizendo a todo mundo. Ele foi cantar no Festival de Violeiro em Limoeiro, no Ceará. Michael Jackson tinha acabado de morrer. Ele subiu para a cestilha com o companheiro, que eu não me lembro quem era, e deram o assunto para a cestilha, a vida de Michael Jackson. Geraldo, na primeira cestilha, disse: a vida de Michael Jackson, eu sei o que aconteceu. Não tinha fama, arranjou, era pobre, enriqueceu, era preto, ficou branco, mudou de cor e morreu. Isso é um caba do resumo bem feito da gota. Quem acaba vai dizer mais, pelo amor de Deus? Quando, eu vou dizer esses versos que eu gosto demais. Quando Jó Patriota morreu, Jó morreu em outubro, Louro morreu em dezembro, né? 2 punhaladas grandes nas costelas do Pajeú, de São José do Egito, né? Principalmente. E quando Jó morreu, deram na rádio, soltaram na rádio esse modo para os poetas glosarem à vontade. Vi Cancão preparando um palco santo para a chegada de Jó no paraíso. Aí Zeto disse: tive um sonho bonito e reluzente, ontem à noite depois que fui dormir, vi o céu de enfeite se cobrir como a caixa bonita de um presente. O meu sonho ficou mais renitente quando junto de mim surgiu um riso. Era o verso chegando num aviso, recebendo seu filho no seu canto. Vi Cancão preparando o palco santo para a chegada de Jó no paraíso. Bem cedinho, Cancão se levantou para deixar tudo dentro dos conformes. Através dos arcanjos deu informes e a notícia no céu logo ecoou. Com a zoada São Pedro se acordou, o semblante cansado, ainda conciso, mas depois colocou na face o riso quando viu Jó chegar cantando tanto. Vi Cancão preparando o palco santo para a chegada de Jó no paraíso. Nessa festa havia convidados como Pinto, Chudu e Canhotinho, Zé Soares, Cazuza e Antônio Marinho, que através de Cancão foram chamados. Neste palco também dependurados tinham rendas nascidas do improviso, e o chão de brilhante era tão liso que Jesus colocou seu santo manto. Vi Cancão preparando o palco santo para a chegada de Jó no paraíso. No fim ele disse: nesta festa, ao invés de um som ligado, se ouvia um clarim do infinito, que em sons parecidos com um grito davam vida ao recinto iluminado. Ao chegar, mestre Jó foi coroado com auréolas nascidas do improviso, e depois para contê-lo foi preciso goles puros da cana do encanto. Vi Cancão preparando o palco santo para a chegada de Jó no paraíso. Jó Patriota era um lírico incorrigível, uma explosão de sentimento, né? Canhotinho, uma vez falando dele, disse: com o jeito da criança o teu verso se parece. Se faz carinho ela ri, se ralha ela se aborrece, toca na rede ela acorda, se balança ela adormece. Que Jó era isso, era uma reação em cima da outra. E uma vez brigando com Das Neves, a esposa, né? Aquela coisa marido e mulher e tal, e uma coisa incômoda, eles discutindo. Aí lá para o meio, Das Neves disse: vai-te embora, Jó, vai-te embora, que tu não gosta mais de mim não. Faz tempo que tu não gosta de mim. E deu esculhambação nele. E ele respondeu com um poema num papel, botou embaixo do cinzeiro, que ele sabia que ela ia limpar lá. E ele respondeu dizendo: pergunta a noite estrelada, interroga a madrugada, a cada flor que se vê, pergunte a serena lua e as próprias pedras da rua, se eu gosto ou não de você. Eita. Caba apaixonado da gota serena. Quer matuta na praia? Eita, Dió. Matuta na praia. É de Lirinha isso. Lirinha estava em Itamaracá com Zé de Cazuza. Vixe Maria. Ele e Zé de Cazuza. Depois de algumas tantas, estavam lá e Lirinha doido para fazer um verso com o mar, né? Na beira de uma praia bonita, o poeta quer se inspirar para fazer um verso. E nada. E aí passou uma morena organizada. Segundo o povo, era bonita de todo jeito, de quina, de banda, de cima, do jeito que olhasse a mulher era bonita. Lirinha não sabia nem quem era, e escreveu Matuta na Praia. Lirinha disse: enquanto o mar se orgulhava dessa infinita grandeza, uma matuta mostrava o mesmo grau de beleza, pisando a capa da praia, no ribuliço da saia, maré baixa,
e maré cheia, e as ondas só por ciúme vinham roubar o perfume que ela deixava na areia. O coqueiral da paisagem zoava se contorcendo, talvez prestando homenagem à cena que estava vendo, da cabocla que invadia com pureza a maestria do mar imenso e brilhante, e o céu calado, chorando, vendo um gigante brincando nos braços de outro gigante. 6 horas, Ave Maria, o sol que antes reinava nos montes se derretia, das nuvens se deformava, e o jangadeiro cansado, sentindo o furo aguçado da lança da solidão, viu a noite sem beleza, relutou, teve a certeza, ela voltou para o sertão. Viu-se o mar adocicar quando partiu a donzela, é que o salgado do mar nascia do corpo dela, e até a própria jangada corria cadenciada na orquestração do seu passo, e a lua mostrou-se feia, pois mesmo nascendo cheia, estava faltando um pedaço. Um puro e simples sorriso roubou do mar o descanso, do jangadeiro o juízo, do coqueiral o balanço, da brisa o beijo macio, da noite o toque sombrio, do vento a sonoridade, deixando o tempo marcado no seu tambor ritmado, batendo a dor da saudade. Volta depressa, morena, pra a noite te acalentar, numa jangada pequena perto do céu e do mar. Vem que eu te faço um poema, te dou brinco, diadema, perfume de Iemanjá. Assim navega a jangada toda santa madrugada. Morena, volta pro mar. Chega, Dani, dizer um verso. Chega, mulher. Diz um verso aqui. Vai me deixar sozinho aqui, rapaz. Poetisa desse tamanho. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui. Marinho, vai levar cacete depois, vê? Vou começar com um poema do Padre Braz, onde é intitulado de Tu, Eu e o Pajeú. Ele disse: coração, se tu quiser juntar os trocinhos mais eu, feito marido e mulher, eu e tu e eu. Vou vender minhas cabrinhas, tu vende as tuas galinhas, nós compra tudinho de troço. E tu vem pro meu ranchinho, que é pequeno e pobrezinho, mas será todinho nosso. Se tua mãe disser não e teu pai te arrefungar, não chore não, coração, de noite eu vou te roubar. Eu selo a besta baixeira, nós partimos toda carreira, como quem diz embestado, e vamos para São José. Quando teus pais derem fé, nós já vamos estar casados. E depois disso, só Deus é quem empata o amor da gente. Eu estando nos braços teus, eu não quero outro presente. Vamos combinar assim? Tu vai cuidando de mim, eu vou cuidando de tu. E para ser feliz de vez, vamos viver só nós três. Tu, eu e o Pajeú. Mas se tu disser que não sente amor por eu, possa saber, coração, o mundo pra mim morreu. Abandona minha lida, me desmantelo na vida, dando-me a beber cachaça. Se tu não for o meu ganho, só Deus que sabe o tamanho que será a minha desgraça. Porque sem tu, minha flor, o resto é tudo insosso. É sem gosto, sem sabor, com uma carne de pescoço. Ah, Maria, Mercedes, se tu me deixar de vez, pra mim vai ser um horror. Eu mesmo me enterro vivo, na cova escrevo o motivo. Esse aí morreu de amor. Obrigada. E a poetisa Rafaelzinha disse: eu já estou diminuindo de tanto sentir saudade. Saudade me dá insônia de comer, tira à vontade. Sinto saudade até dela quando não estou com saudade. Onde estava chorando ali em plena cidade? Perguntou-me uma velhinha como quem tem piedade. Por que choras, criatura? Eu respondi: de saudade. Eu vou dizer para a senhora com toda sinceridade, os prantos que aqui derramo aqui em plena cidade são as mágoas de um amor que perdi na mocidade. Desculpa eu lhe perguntar,
Ele já é falecido, Deus me livre, não senhora. É jovem, forte e nutrido, mas o que sofri por ele já dava para ter morrido. Eu não me lembro mais não. Vem cá, Aldo. Meus versos é só para maiores de 18 anos. Pega um tamborete pra gente botar o microfone em cima aqui. Rapaz, vou dizer o que perto desse pessoal aqui. Diz aí. Boa noite a todos e a todas. Eu vou declamar aqui um soneto de Bildo e Crisanto, que esse menino aqui do Encanto em Poesia, Antônio Marinho, ele gosta muito de declamar, que ficou intitulado Saudade Sertaneja, que ele disse mais ou menos assim: a saudade que mais maltrata a gente quando a gente se encontra em terra alheia. Eu vi um trovão para o nascente numa tarde de março, às 4h30. A zoada do rio, a orla da corrente fazer lindos castelos de areia. Uma torre cobrindo só poente, uma serra para cada lua cheia. Um vaqueiro aboiando sem maldade, com saudade do gado, e com saudade o gado urrando ao eco do vaqueiro. O cantar estridente da siriema e o cachimbo da velha borborema nas manhãs invernosas de janeiro. Bildo Crisanto. Chamar Diomedes Mariano, esse monstro aqui, poeta maravilhoso. Maria, mestre ó. Sou trocadilho de louro, mestre das rimas, grandeza de Jó e Dimas. E deixou do outro pilar. Sou João Batista de Siqueira, o menestrel que fez asa de papel para poder se transportar. Diomedes Mariano, diz um verso aí. Boa noite a todos. Dizer da nossa alegria de estarmos aqui participando da Quinta Cultural. Daqui a pouco a gente vai estar na mesa de glosa. E eu vou dizer 2 ou 3 estrofes. Como Antônio Marinho falou sobre João Paraibano, aquele astro que, apesar de ser de Princesa Isabel, escolheu Afogados da Engazeira como sua segunda casa e que tanto se orgulhou e fez questão de ser sepultado em Afogados da Engazeira. Onde ele chegava, a gente sempre conversava muito e ele costumava me dizer que tinha nascido no sítio Pica-Pau de Princesa Isabel, saiu da cidade em Princesa, veio morar em Afogados e não via mais Princesa como a cidade que merecesse recebê-lo no final da jornada, porque Afogados abriu as portas para ele e ele era muito grato por essa acolhida. Então se foi e deixou imensa saudade para todos nós. No festival que houve em Princesa Isabel, ele cantando, e o mote fazia pouco tempo que a mãe dele morreu, com pouco tempo o pai morreu. Então o mote que caiu para ele no festival foi: no terreiro da casa dos meus pais nasce um pé de saudade todo dia. E ele cantou bem demais o festival todo, mas ele ganhou o festival com essa estrofe, a última estrofe que ele fez no decassílabo, que ele disse: no casebre que a gente construiu, os morcegos com sono se arrancharam. Eu saí, meus irmãos me acompanharam, e um casal de irmãs depois saiu. Num transporte sem rodas, mãe partiu, sem dizer a ninguém para onde ia. E o meu pai, ao se ver sem companhia, pediu ordens a Deus e foi atrás, no terreiro da casa dos meus pais, nasce um pé de saudade todo dia. Essa minha garotinha que está ali, está com 1 ano e 10 meses, eu fiz uma estrofezinha para ela que eu disse: as pernas são torneadas, o riso é como uma prece e o seu cabelo parece enchimento de almofadas. As mãos são aveludadas como se fossem cetim, cada dente é um marfim que quer se passar por dente, e esse pedaço de gente completa o que falta em mim.
E certa vez, ela com 2 ou 3 meses ainda, eu cheguei em casa de madrugada, fui no berço onde ela estava e terminei dizendo: eu não sei qual o mundo que ela habita, imagino que seja o inocente, através de uma nuvem transparente, Cristo vem lhe fazer uma visita. Esperneia, soluça, chora, grita, mas depois aparece a calmaria. Adormece nas mãos da noite fria, sem sequer se dar conta que nasceu. E o pedaço melhor que Deus nos deu dorme fora da gente todo dia. Eita, corre boa. Eu vou fazer mais um poema para encerrar a minha participação. Muito grato pelo convite mais uma vez. Sandrinho, meu amigo, querido, patriota, meu amigo também querido amigo, e o povo de Afogados inteiro, que é um povo irmão de São José e é um povo só, como eu já disse no Pajeú. Eu acho que o momento que a gente se encontra no Brasil é um momento de muita reflexão, independente de posições tomadas A, B, C, independente de semelhanças ou diferenças políticas, a gente precisa de muita reflexão nesse momento. É um período de transição no país e, como todo período de transição, algumas coisas estão acabando e outras estão começando. E independente, como eu já disse, de onde essa estrada vai nos levar, eu acho que o momento é de muita reflexão, muito cuidado, muito pensamento de onde a gente veio nesse país e para onde a gente quer ir nesse país. E aí eu quero encerrar o meu recital deixando uma reflexão nesse sentido. Um poema que não foi feito para essa época, um poema que não foi feito para falar desse momento do Brasil, mas que infelizmente ele continua servindo para a gente falar do Brasil. Ele continua se adequando à realidade do Brasil. É um poema que faz muito tempo que eu não recito em recitais assim, mas eu acho que o momento vale a pena a gente dar uma rebuscada nele, para a gente junto pensar no caminho que quer seguir. Um poema escrito em 1947, pelo poeta Rogaciano Leite. Brasil em crise, o mundo em crise, pós-Vargas, pós-guerra. E como sempre, quem paga a conta é o povo. Agora a gente vê a mesma coisa. A conta não fechou, faltou um troquinho para esse negócio dar certo. Quem é que vai arrumar o troco? É o povo, somos nós que vamos arrumar o troco para fechar essa conta. Toda vez que falta uma beiradinha, bota nas costas do povo. Tá faltando 2 dedinhos, o povo resolve. E é assim que o povo vem levando esse país nas costas, desde que ele virou país. E Rogaciano, em 1947, num momento muito parecido com esse, de transição, de renovação, de corrupção, ele escreveu um poema chamado Os Trabalhadores, que são vocês e eu, nós, que sustentamos esse país. Esse poema está cravado em bronze, na Praça Vermelha, embaixo do Monumento ao Trabalhador, no Kremlin, em Moscou, na Rússia. Está lá registrado um pajéuzeiro que escreveu e que gritou contra a injustiça. Ele disse: uma língua de fumo enorme e bamboleante vai lambendo o infinito, espessa e fatigada. É a fumaça que sai da chaminé bronzeada e se condensa em nuvens pelo espaço adiante. Dir-se-ia uma serpente de inflamada fronte, que assomada ao covil ameaçadora e turva, e subindo assim, de curva em curva, fosse enrolar a cauda ao dorso do horizonte. Mas não,
é a chaminé da fábrica do outeiro, esse enorme charuto que a amplidão bafora, que vai gerando monstros pelo céu afora, cobrindo de fumaça aquele bairro inteiro. Ouve-se da bigorna o eco na oficina, o soluço da safra e o grito do martelo, como tigres travando ameaçador duelo. As máquinas estrugem no porão da usina. É o antro onde o ferro, o rebotalho impuro, faz-se estrela brilhante à luz do áureo polvilho. É o ventre do trabalho onde se gera o filho que estende a fronte loura aos braços do futuro. Um dia de uma ideia, uma semente verte, resvala fecundante, se agregando ao solo, levanta-se, floresce, ei-la a suster no colo os frutos que não tinha enquanto estava inerte. Foi o germe da luz, a flor do pensamento, multiplicando a ação da força pequenina. De um retalho de bronze ergueu-se uma oficina, de um esteio de cal gerou-se um monumento. Trabalhar, que o trabalho é o sacrifício santo, estaleiro de amor que as almas purifica, onde o pólen fecunda, o pão se multiplica e em flores se transforma a lágrima do pranto. Mas não vale o trabalho andar a passos largos quando a estrada é forrada de injustiça e crimes, porque ao invés de dar frutos dúcidos, sublimes, gera bagos mortais de sabor amargo. E de ver quanto herói, quanto guindaste humano sob a poeira exaustiva e o calor fatigante, os músculos de ferro, o porte de gigante, misturando em suor o seu pão cotidiano. Que é feito desse herói? Ninguém lhe sabe a origem. O poder nunca entrou nas palhas do seu teto, somente a esposa enferma, o filho analfabeto e lá nos cabarés a filha que era virgem. Sem os pés desse herói a evolução não anda, sem as mãos desse bravo uma nação não cresce, a indústria não produz, o campo não floresce, o comércio definha, a exportação debanda. Quanto prédio imponente de valor suntuário erguido para o céu, firmado no infinito, indiferente à dor, indiferente ao grito de desgraça que invade a choça do operário. De dia é no labor, exposto ao sol e à chuva, de noite na infecção de uma choupana escura, onde breve uma filha há de tornar-se impura e uma mulher faminta há de ficar viúva. Nem mesmo o sono acolhe as pálpebras cansadas, o leito é a umidez dos fétidos mucambos, o pão é escasso e duro, as vestes são mulambos e o calçado é o paú das ruas descalçadas. Ali da medicina é estranho um só prodígio, nunca um livro se abrir em risos de esperança para encher de fulgor os olhos da criança, apontando-lhe o céu, mostrando-lhe um vestígio. Tudo é treva e descrença, o próprio Deus é triste, ouvindo esse ofegar de corações humanos. E a lei, mulher feliz que dorme há tantos anos, não acorda para ver quanta injustiça existe. Onde está esse amor que os sacerdotes pregam? Onde estão essas leis que o parlamento imprime? O código não pode abrir o seio ao crime, infamando o pudor que os tribunais segregam. Vede bem da fornalha a rubra labareda, olhai das chaminés o fumo que desliza, pois é o sangue, é o suor do pobre que agoniza, enquanto a lei cochila nos divãs de seda. Será preciso o sangue borbotear na lança e o cadáver do povo apodrecer nas ruas? Tu não vestes, ó lei, as próprias filhas tuas. Morre, pois, mãe cruel, debaixo da vingança. É desgraça demais para um país tão nobre, que teve
um Bonifácio e deu um Tiradentes. Existe esta legião de mártires descrentes em cada fim de rua, em cada bairro pobre. Mas eu vejo que em breve há de chegar a hora em que a voz do infeliz é livre na garganta, porque sei que esse Deus que nos palácios canta é o mesmo grande Deus que pelos bairros chora. Quanto riso aqui dentro e lá por fora os brados, quantos leitos de seda e quantos pés descalços, já que os homens não cumprem esses decretos falsos. Rasga, Cristo, o teu manto e embrulha os desgraçados. Aplaudir aí então o poeta Antônio Marinho em mais uma edição da Quinta Cultural, este evento que é realizado pela Secretaria de Cultura.